Aí, pessoal, ligação aí do som do Ford Ka, o puxamento do cabo de força. Eu usei um cabo de 6 milímetros. Ó, bem ali é onde puxo o cabo de abrir a tampa aqui do capô. Bem mais em cima dele tem um outro furinho. Por lá você passa o cabo. Só meter uma chave empurrando, que empurra o tapume, e aí dá de passar o cabo. Aí mete a mão por debaixo do tapume, lá pelo lado de dentro, e puxa o cabo. Aí, ó. Aí usei um terminalzinho aqui. Vamos para dentro do carro. Ó. Aí ele vai sair aqui, ó. Não sei se vai dar de ver. Está ali. Ele vem dali, ó. O cabo preto da tampa do capô, e mais um pouquinho ele saindo lá, ó, o vermelho. Aí eu usei esse disjuntor aqui de 40 amperes, que eu botei nele. O fio que vem lá da bateria passa aqui pelo disjuntor e sai aqui para ir para a caixa. Ó. Para ir lá para trás. Ok. A borracha, as peças de encaixe daqui, passei o cabo, amarrei tudo na braçadeira, ó, para não ficar batendo. Ó, veio. Aí o áudio, como o meu aparelho é entrada RCA, eu puxei aqui desse fio que vem para a porta de trás aqui, ó. São os dois fios que são entrelaçados, branco com verde e verde com marrom, entendeu? Aqui as cores, ó. Ó, passei tudo aqui por baixo para sair bem aqui, ó, na mala. Vamos lá. Ó, vai sair tudo aqui, ó. É o positivo que vem lá do disjuntor, porque eu não vou usar remote, eu vou usar o disjuntor para ligar e desligar o módulo. Aí aqui, ó, o fio do aterramento, parafusei aqui, ó. Também usei um terminalzinho de ruela. Ó, aí vem pra cá, ó. O negativo e positivo, aí o remote eu liguei assim, ó, direto. Só que aí ele fica desligado, porque só liga se eu ligar lá no disjuntor. Aí o cabozinho que vem lá da porta, eu mesmo fiz esse RCA fêmea, entendeu? Aí pluga o RCA macho e pluga aqui no aparelho e pronto. Eu vou ligar aqui para vocês verem ele funcionando. Ó, ligou a chave aqui, ó. Nem precisa ligar o som, que ele já vai ligar lá, ó. Eu deixei direto no disjuntor, porque aí quando eu não quiser usar a caixa de som, eu só desligo lá, uso só o som ambiente do carro. Valeu?